We flew from Miami to Rio through Sao Paulo on the Brazilian Airlines TAM. Mesmo com toda a fama, com toda a brama, com toda a cama, com toda lavando, a gente vai levando, a gente vai levando essa chama. Todo emblema, todo problema, todo sistema, toda Ipanema, a gente vai levando, a gente vai levando, a gente vai levando. Mesmo com nada feito, com a sala escura, com nó no peito, com a cara dura, não tem mais jeito, a gente não. Sempre direitinho. Mesmo com toda via, com todo dia, com todo ia, todo não ia, a gente vai levando, a gente vai levando, a gente vai levando. Mesmo com todo rock, com todo pop, com todo, a gente vai levando. Statue of Christ the Redeemer in Rio was voted one of the new seven wonders of the world. The other six include the Colosseum in Rome, the Taj Mahal, the Great Wall of China, the ancient city of Petra in Jordan, Machu Picchu, and the ancient Mayan city Chichen Itza. Hired a car to take us to the city of Petropolis, which has a great German influence. Who needs forever?